Quem aqui sente muita raiva desde que se separou? Uma das fases do luto, das 5 fases do luto, a segunda fase é a raiva. Essa fase da raiva é quase como um mecanismo de defesa, para que você possa, então, se distanciar do outro, né? Para que você possa, então, se proteger, você coloca esse escudo da raiva, né? Então, aí você acredita que odiando, você vai estar se distanciando, se afastando, mas o que as pessoas talvez não se deem conta é de que a raiva, assim como pelo amor, pela raiva você tá tão fortemente conectado a essa pessoa do mesmo jeito. Mas te dá essa sensação de que se eu tô com raiva, eu não desejo mais, né? Se eu tô com raiva, então eu não quero mais nem pintado de ouro. É uma fase natural do luto, assim, você vai passar por ela em algum momento. Algumas pessoas que são mais fechadas, elas internalizam essa raiva, o que é também muito perigoso, né? Que pode desencadear aí um processo depressivo profundo. Então, se você está sentindo raiva, o que eu posso te dizer é que toda raiva esconde uma grande dor, minha querida. Uma grande dor. Então, num primeiro momento, você até pode acreditar, e de fato essa raiva pode estar te servindo para alguma coisa. Mas curar de verdade não vai ser através da raiva que você vai curar as tuas feridas emocionais. Vai ser através de um processo de você olhar para essas feridas, ressignificar tuas perdas, entender de quantas separações a gente está falando, porque tem a separação dessa pessoa, mas uma separação ela traz à tona outras separações, outros processos de abandono, rejeição, às vezes até, na maior parte das vezes, aquela que você viveu na infância, né? Ou talvez de pessoas que você confiava, enfim. Então, no primeiro momento, a raiva funciona como esse mecanismo de defesa, mas a longo prazo ela tem um custo alto. Em algum momento você vai ter que ceder a essa raiva. Você não vai conseguir odiar a vida inteira.